E quem teve a oportunidade de ver isso pessoalmente foram as pessoas de Fortaleza, no Ceará, que viram e compareceram ao evento, ao qual o Dino lotou o local e realmente... Fala pessoal, eu sou o Rafa Menezes, bem-vindos ao Rafa Bari News, a sua dose maromba diária. Se você está chegando aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo, temos vídeos aqui todos os dias. Se inscreve lá embaixo, deixa o like para apoiar o nosso canal aqui. E sem mais delongas, vamos para o vídeo. Que Ramon Dino impressiona muito nas suas redes sociais com fotos e vídeos, isso não tem como questionar, já que ele tem um engajamento e uma base de fãs muito grande no Brasil todo, apesar de estar residindo em São Paulo atualmente e não ter tanto contato e oportunidades para viajar por todo o país. Mas também não podemos ignorar que todas as pessoas que viram ele pessoalmente disseram que tudo aquilo que você vê nas redes sociais são de fato verdade. Ele que mantém um volume muscular e realmente um condicionamento bem interessante, apesar de estar em off-season. E quem teve a oportunidade de ver isso pessoalmente foram as pessoas de Fortaleza, no Ceará, que viram e compareceram ao evento, ao qual o Dino lotou o local e realmente deu uma atenção muito especial a todos os seus fãs. É claro que o Ramon foi ali meio que representar a Max no standzinho da Max Titânio ali pelo seu patrocinador, mas a atenção e todo o carinho que ele aparentou dar aos seus fãs realmente foi algo a se admirar. Realmente o Ramon está de parabéns, ele que é um dos maiores fisiculturistas da categoria Classic Physique e um grande expoente também aqui nas terras tupiniquins. Mas deixa aí nos comentários, você teria coragem, como muitos dos fãs ali, de sacar do lado do Dino e tirar um double biceps de frente ou mesmo um muscle muscular? Deixa aí nos comentários aí. Se você está acompanhando a rotina de Júlio Balestrin e Kaique Pro em vídeos recentes da Max e mesmo do Renato Cariani, você deve saber que eles estão no Kuwait. Júlio que vem a todo vapor no seu desafio para subir na Classic Physique em setembro junto com o Renato Cariani e Felipe Franco. Essa competição em setembro rendeu muito hype com as provocações de ambos os lados, mas é claro, com aquele respeito intrínseco, porque sabemos que os três são grandes atletas. Já o Kaique, que estava lá presente, só pretende subir no Mr. Olympia. Eles mandaram um treinão de peito com alguns locais e vale muito, muito a pena conferir no canal da Max Titânio. E desse jeito, pessoal, vamos ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Se você gostou, deixa o like lá. Mas se ainda não é inscrito, se inscreve agora, não perde tempo. Tenham todos um ótimo dia e nos vemos na próxima.